própria relação. Ele ainda ressalta que o caso não acabou. A defesa vai recorrer. Eleições 2014. Se você tem entre 18 e 70 anos e é alfabetizado, deve ficar atento. Os cidadãos brasileiros que fazem parte desse grupo são obrigados a votar. O Brasil possui atualmente mais de 142 milhões de eleitores. O voto é obrigatório para os cidadãos brasileiros alfabetizados maiores de 18 e menores de 70 anos. E facultativo para quem tem 16 e 17 anos, para maiores de 70 anos e para as pessoas analfabetas. De todo o eleitorado, 480.044 têm 16 anos. 1.158.707 estão com 17 anos. 7.020.649 têm de 70 a 79 anos. E 3.804.161 estão acima dos 79 anos. Os analfabetos são mais de 7 milhões. Com isso, o número de eleitores cujos votos são facultativos chega a quase 20 milhões. O voto é cidadania, jamais a gente pode deixar de votar. É importante, mesmo com a certa idade, você votar pelo destino do seu país. Eu tenho 17 anos, mas eu faço questão de votar sim, porque eu acho muito importante. Os eleitores que são obrigados a votar e não comparecerem às urnas por 3 eleições consecutivas e não justificarem, podem ter o título cancelado. Sem o documento, o eleitor fica impedido, por exemplo, de contrair empréstimos em instituições governamentais, tirar passaporte e tomar posse em cargo público. A obrigatoriedade do voto no Brasil vem desde 1932, com a edição do Código Eleitoral sendo reiterada pela Constituição Federal de 1988, que trata dos direitos políticos no sentido de normatizar a atuação da soberania popular. Na reportagem de hoje da série Propaganda Eleitoral, veja as regras para a divulgação